Olá, galera, vamos então para a correção aqui do nosso aulão de português sobre concordâncias. Então aqui nós temos concordância verbal e concordância nominal. Então concordância verbal é aquela concordância estabelecida entre o sujeito e o verbo empregado. Como nós temos aqui, ó, Maria e Raul. Então aqui nós temos um sujeito composto, né, que está no plural. Se nós temos um sujeito no plural, o verbo tem de concordar com esse sujeito aqui, ficando também no plural. Então é a mesma coisa de eles conversam, ok? E nós temos também a concordância nominal, que é a concordância estabelecida em gênero e pessoa entre o substantivo com o adjetivo, numeral, pronome e também com o artigo. Que nesse exemplo aqui nós temos: o menino estudioso passou na prova. Então, menino aqui é o quê? Um substantivo, não é isso? Então, aqui nós temos antes dele um artigo. Então, se é menino masculino e está no singular, nós temos que usar também um artigo no singular e masculino. E estudioso aqui, que é uma característica aqui deste menino, um adjetivo. Então, nesse caso também, estudioso precisa concordar com este substantivo. Então, nos concursos aí, a gente vê mais a exigência de concordância verbal, que cujas regras são muitas. Aí nós vamos ver aqui na correção dos exercícios algumas delas. Então nós temos aqui a primeira questão: analise as alternativas elaboradas com base nos quadrinhos e assinale a correta quanto à concordância verbal. Então aqui nós temos um quadrinho e é interessante aqui porque ele está aqui meramente para ilustrar e para dar base às questões que vão falar sobre ele. Mas não é nada de interpretação, não. Então tem que ficar atento aqui, porque é a questão correta quanto à concordância verbal, ok? Então nós temos aqui a primeira alternativa aqui. Nas páginas do jornal que Kelvin e Haroldo folheiam, então páginas, então vamos ficar atentos aqui, porque aqui está falando de concordância verbal. Então páginas, plural. Então aqui também folheiam. Então, também no plural. Mas nesse caso aqui temos que ficar atento, porque nós temos aqui, ó, nesse caso aqui, dois substantivos. Então, nós temos que ficar atento aqui. Qual deles que se refere ao verbo? Não é isso? Vai ser páginas ou Kelvin Haroldo? Quem folheia? Ok? Então vamos fazer sempre essa pergunta com o verbo. Quem folheia? Então, nesse caso aqui, ó, folheiam quem? Kelvin e Haroldo. Então, como Kelvin e Haroldo estão no plural, folheiam tem de estar no plural também. Então, nós temos aqui um outro substantivo no plural, mas ele não está relacionado aqui ao verbo que é folheiam, ok? Então, até aqui está correto. Existe informações. Vamos lá de novo ao verbo. Existe o quê, de acordo com essa alternativa? Vamos fazer sempre essa pergunta com o verbo, vai facilitar. Outra dica importante aqui é você resumir bem o sentido da frase. Então, tem muitas palavras que podemos descartar. Igual aqui, ó, existe informações sobre filmes de diferentes gêneros. O que que importa aqui, na realidade? Existe o quê? Informações. Então, isso aqui tudo a gente já pode descartar. Então, informações está no plural? Então, o verbo precisa estar no plural. Vamos colocar na ordem invertida aqui, ficaria o quê? Informações existem. Então, aqui está o erro. Então, a alternativa A não pode ser. De acordo com Haroldo, nos filmes de temática adulta, aborda-se questões. Olha aí como é que ficou fácil, ó. Então, isso aqui tudo para trás não tem nem verbo nele, não é isso? Então, podemos descartar. Aborda-se o quê? Questões. Então, aqui, ó, neste caso aqui, como está no plural também, nós vamos precisar de colocar o verbo no plural. Abordam-se questões. Questões são abordadas, ok? Então, aqui também esse verbo está errado, já eliminamos aqui. Alternativa C. Para Kelvin, deve haver boas razões. Então, aqui nós temos aqui, ó, deve haver o quê? Boas razões. Boas razões está no plural. Então, o verbo também deve estar no plural. Só que nesse caso aqui, nós temos o verbo haver, não é isso? Já vimos aí anteriormente, esse verbo sempre está nas questões aí. Então, o verbo haver
no sentido de existir, ele é invariável. Ele não vai para o plural. Mas e o devem que o acompanham aqui? Então, eu sempre faço essa analogia. É igual o treinador de futebol. O assistente dele só faz aquilo que o treinador faz. Então, neste caso aqui, esse verbo aqui, auxiliar, esse verbo que é um assistente do verbo aqui, ó, principal, se o verbo haver no sentido de existir, ele não flexiona, ele está sempre no singular, o auxiliar dele também deve estar no singular. Então, se o treinador faz, o auxiliar faz. Se o treinador, no caso aqui, o haver, não faz, o auxiliar dele também não faz. Ok? Então, deve haver boas razões mesmo. Então, até aqui está tudo ok para um filme ser classificado na categoria de temática adulta. Então, essa alternativa está correta. Só lembrar, verbo haver no sentido de existir, ele não vai para o plural. Poderia ser assim, ó, para Kelvin, haverão, poderia estar na alternativa assim, haverão boas razões? Não, haverá, porque ele nunca vai para o plural. Se ele não vai, quando tiver um auxiliar aqui também, esse auxiliar também não vai, ok? Próxima alternativa. Na opinião de Haroldo, parece que esses filmes, apesar do conteúdo, conseguem gerar muitos lucros aos produtores. Vamos lá então? Aqui nós temos o verbo consegue. O que que consegue na realidade? Esses filmes, apesar do conteúdo, então está falando de quê? Esses filmes. Quem que consegue gerar muitos lucros aos produtores? Isso aqui, por exemplo, a gente pode tirar, ó. Não há necessidade de não. Esses filmes conseguem. Não. Então, esses filmes está no plural, então teria que ser esses filmes conseguem. Quem é menor de 18 anos, segundo Kelvin, não deveriam assistir a esse tipo de filme. Aqui até soou ruim, né? Quem deveriam? Não. Então, aqui esse quem aqui está funcionando como sujeito, né? Sujeito simples, não é isso? Então, ele deveria. Então, aqui também a alternativa está errada. Mesmo trabalhando em casa, quase sempre. Então, vamos lá, vamos ver aqui o que que pede a questão para a gente já resolvê-la diretamente. Assinale a alternativa que preenche correta e, respectivamente, as lacunas do texto. Então, neste caso aqui, nós precisamos de ver qual que vai preencher corretamente aqui. Então, vamos lá. Mesmo trabalhando em casa, quase sempre, e aqui nós vamos colocar existe, existem ou há. Então, existe o quê? Regras. Então, neste caso aqui, ó, regras está no plural. Então, regras existem, não é isso? Então, aqui, onde for existem, a gente deixa e pode ser sempre há regras? Sim. Verbo haver no sentido de existir não vai para o plural. Então, é isso mesmo. Então, a única alternativa que já eliminamos aqui é a alternativa é regras que determina ou determinam. O que que determina? Regras, plural. Se regra está no plural aqui, nós vamos ter que colocar o verbo também no plural. Então, regras que determinam. Então, já elimino aqui que é determina, elimino aqui também que é determina e elimino aqui que é determina. Então, a questão é extremamente fácil aqui. Então, aqui por eliminatória, nós já chegamos à alternativa B aqui. Agora vamos completar o restante dela. Na verdade, o empregador acaba sendo o mais beneficiado. Quem é o mais beneficiado? O empregador, singular. Então, aqui também vai ser o maior beneficiado. E o último espaço aqui, já que deixa de arcar com os custos. Então, se aqui custos está no plural, né? Substantivo no plural. Então, aqui também nós vamos usar necessários no plural, ok? Alternativa B, questão muito fácil, não pode errar. A concordância das palavras está em conformidade, está correta com a norma padrão da língua portuguesa em. Então, aqui vamos lá. A dona de casa não suportava. Então, a dona de casa, porque ele não falou da concordância se é verbal ou nominal, então temos que estar atento ao verbo e também aos nomes. A dona de casa, ela suportava. Então, até aqui está ok. Ver sujo ou desorganizado seus móveis. Então, aqui já temos que ficar mais atento. Esse sujo ou desorganizado está se referindo a quê? Seus móveis, vidros e cristais.
Então está no plural, não é isso? Então, se nós temos aqui esses substantivos aqui, ó, móveis, vidros e cristais no plural, então o que for acompanhá-lo aqui, ó, nesse caso adjetivo, né, sujo ou desorganizado, tem de estar no plural também. Então, aqui nesse caso, a alternativa A está errada. Olha a concordância nominal aqui, ó, substantivo plural, se vier artigo, se vier pronome, tem de ser no plural, ok? Costumava ser constante a insatisfação da dona de casa com os maus hábitos do marido. Então, o que que costumava ser inconstante? Então, vamos colocar na ordem correta. A insatisfação da dona de casa costumava ser constante. Então, sujeito aqui no singular, né? Invertendo a ordem da frase aqui, substantivo no singular, por exemplo, também, a insatisfação. Então, aqui o verbo também estará no singular. O verbo, nesse caso aqui, vai concordar em número com o sujeito, ok? Então, é aquela regra básica de concordância, ok? Verbo no singular, porque o sujeito está no singular. Sendo assim, então, alternativa B é a correta. Alternativa C. As almofadas do sofá da sala, fora de seu lugar de origem, tirava a senhora do sério. Então, olha aqui, ó. O intuito da banca é justamente confundir, né? Lugar de origem, singular, né? Verbo no singular. Aí, o intuito é justamente que você erre a questão aqui. Então, vamos pegar o verbo e fazer a pergunta. O que que tirava a senhora do sério? O lugar de origem ou as almofadas? As almofadas. As almofadas aqui estão no plural, não é isso? Então, o verbo também precisa de estar no plural, não é isso? Então, seria tiravam, ok? Então, fica atento. Vá ao verbo e faça a pergunta. Alternativa C está errada. Agora, vamos lá, então, para a alternativa D. A dona de casa não gostava de jornais por achar que suas folhas continham fungos e outras sujeiras. A dona de casa, singular. Gostava singular, por achar que suas folhas, então as folhas aqui, continha, não, suas folhas continham, não é isso? Se está aqui no plural, o verbo também tem de estar no plural, o verbo concorda com o sujeito, ok? Então, alternativa D, errada. Para desespero da mulher, os pés do marido estavam frequentemente colocados em cima dos móveis. O que que estava colocado? Os pés estavam. Até aqui está tudo ok. Frequentemente colocado em cima dos móveis. O que que estava colocado? Então vamos lá e fazer a pergunta, que seja uma concordância verbal com o verbo, então com a nominal, que é com o nome. Colocado aqui está relacionado o quê? A quê? Aos pés. Então deveria ser colocados, não é isso? Por quê? Pés colocados, ok? Então a alternativa é também descartada. Assinale a alternativa em que a redação está em conformidade com a norma padrão de concordância da língua portuguesa. Olha a concordância aqui de novo, ó. Então, aquela alternativa que está correta aqui. Já haviam, opa, haviam, já disse a vocês que o verbo haver, né, quando estiver no sentido de existir, ou então indicando ali já o tempo passado, né? Mesmo que fazer, ele não vai para o plural. Então, já havia, ou então nesse caso aqui, ó, vai ser do verbo fazer, né? Então, já fazia um ano, por exemplo. Então, se está indicando tempo passado, o verbo haver aqui, ó, ele não vai para o plural. É o mesmo caso se ele tiver no sentido de existir. Então, já havia alguns anos que a venda de livros físicos vinha sendo prejudicada pelo surgimento dos livros eletrônicos. O que que vinha sendo prejudicado? A venda, né? Então, aqui, a venda vinha, singular, singular. Então, o erro aqui é porque o verbo haver, ele foi flexionado. Lembrando, ele está no sentido de existir. Não pode, ele é impessoal, não vai para o plural. E também se tiver no sentido do verbo fazer ali, indicando tempo passado. Alternativa A, descartada.
Atualmente quase já não se encontram mais filmes no formato de DVD ou músicas arquivadas em CD. O que é que não se encontram? Filmes. Filmes está no plural? Sim, então filmes não são encontrados. Ok? Então, alternativa B é a correta. Muitos clássicos da literatura mundial estão sendo. Ok, muitos clássicos, plural, verbo estão também plural. Até aqui está ok. Sendo disponibilizado, o que que está disponibilizado? Nesse caso aqui é o quê? Os clássicos. Então, se clássicos lá atrás está no plural, aqui disponibilizados também terá de estar no plural. Os livros eletrônicos apresentam características muito diferentes das encontradas nos livros impressos. Muito fácil. Os livros eletrônicos, plural, apresentam plural. Características. O que que é diferente? Características. Está no plural? Então, aqui, ó, as características diferentes, né? Então, olha aqui, ó. Olha o substantivo aqui. Diferente é o quê? Um adjetivo. Ele tem que acompanhar o substantivo. Então, para ficar certo, tem que ser diferentes. A opção de realizar pagamentos de compras em supermercados usando apenas o celular já são uma realidade. O que que já é ou já são uma realidade? Então, o quê? A opção. A opção é uma realidade. Então, aqui, ó, vocês viram a diferença? Olha onde está aqui. É aquilo que eu disse. Então, vamos resumir bastante a frase. E vamos ao verbo fazer uma pergunta, né? Ou ao termo aqui, fazer uma pergunta. O que é uma realidade? Pagamentos ou a opção de realizar pagamentos? A opção. Singular, singular. Então está errado porque o verbo está no plural. Assinale a alternativa em que o verbo em destaque apresenta concordância correta de acordo com a norma padrão. Então nós temos aqui a alternativa A. Conseguirá os políticos eleitos? Então quem conseguirá? Quem conseguirá os políticos eleitos? Vamos colocar na ordem aqui correta para ficar mais fácil. Os políticos eleitos conseguirão, não é isso? Conseguirão, ok? É a mesma coisa de eles. Eles conseguirão. Então, alternativa A está descartada, ok? Agora vamos lá para a alternativa B. Tratam-se de políticas de terra arrasada. Então, aqui nós temos que ter muita atenção. Quando tiver este se aqui, que é o índice de indeterminação do sujeito, né? Nesse caso aqui nós temos um sujeito indeterminado. Quem trata? Não sei. Então, nesse caso aqui, nós temos um sujeito indeterminado pela partícula se. Sempre que ocorrer um sujeito indeterminado pela partícula se, o verbo fica no singular, ok? Na terceira pessoa do singular. Então, nesse caso aqui, ó, vai ser trata-se. É uma questão aqui que é mais recorrente nos concursos, né? Nas questões aí a gente encontra muito isso aqui. Então, aqui também nós temos uma dica interessante aqui, ó. Nesse caso aqui, nós temos que olhar. Se for verbo transitivo direto, nós temos um exemplo aqui bem comum. Que é o vende-se. Vamos fazer aqui de novo, ó. A gente encontra muito por aí, né? Vende-se casas. E, por exemplo, vamos colocar aqui também, precisa-se de, vamos colocar lá, empregados. Então, nós temos aqui, ó, se eu falar vendo, aí nós vamos fazer aqui a perguntinha básica. O quê? Se eu pergunto com o quê, é verbo transitivo direto. Então, quando é verbo transitivo direto, aí você vai colocar o verbo no plural. Então, o correto é o quê? Vendem-se casas. Vamos fazer aqui, ó, a ordem invertida aqui. Ficaria o quê? Casas são vendidas. Então, se for verbo transitivo direto, você vai flexionar esse verbo aqui, ok? Agora, vamos falar aqui o de baixo. Precisa-se. De quê? Então, quando eu faço a pergunta com de quê, de quem, é um verbo transitivo indireto. Então, quando for verbo transitivo indireto, aí não vai para o plural, ok? Então, tem o se, você vai lembrar disso. Verbo transitivo direto,
vai para o plural o verbo, transitivo. Indireto, que olha o dia aqui, precisa-se de quê? Aí não vai para o plural. Nessa alternativa B aqui, se falar trata-se de quê? Então, esse trata-se aqui é um verbo transitivo indireto, ok? Então, se é verbo transitivo indireto, não vai para o plural. Então, fica, o correto seria trata-se. Agora, fica atento, apareceu o se de novo. Vamos ver, é verbo transitivo direto ou verbo transitivo indireto, ok? Agora, vamos aqui para a próxima alternativa. Nenhum nero assumem. Nenhum aqui, ó, nenhum nero, singular, não é isso? Sujeito singular. Então, é assume. Então, a alternativa C está errada. Agora, vamos lá para a alternativa D. Existirá ainda hoje heróis de uma resistência cultural. Então, o que que existirá? Heróis, eu vou falar, heróis existirá ou heróis existirão? Existirão, então é existirão, ok? A última alternativa aqui. Um grande número de quadros virou cinzas ou um grande número de quadros viraram cinza? Então, nesse caso aqui, nós temos que ficar atenção, que temos de ter atenção, que nós temos aqui um sujeito, um grande número, né? Composto aqui, esse sujeito é composto pela expressão partitiva, né? Um grande aqui, ó. Então, sempre que tivermos essas expressões partitivas, a maioria de, grande parte de, e elas forem seguidas de especificador no plural, né? Então, nós temos aqui oração, essa oração partitiva aqui, essa expressão partitiva, um grande número. De quê? De quadros. Então, aqui neste caso aqui também, nós temos de ter atenção porque ela está seguida de um especificador no plural. Mas aí a regra é bem simples, que pode concordar com um grande número virou ou então também com quadro. Então, os dois são aceitos. Então, sujeito composto de orações, expressões partitivas seguidas de especificador no plural, o verbo pode ficar tanto no singular quanto no plural. Poderia ser virou ou também poderia ser o quê? Viraram, ok? Então, neste caso aqui, as duas são aceitas. Então, a alternativa é a correta. Questão 6. A alternativa que se mostra de acordo com a norma padrão de concordância é, vamos lá de novo, olha o enunciado, norma padrão de concordância. Qual é a que está correta, então? E os dias vai assim, opa, os dias, eles vai ou eles vão, né? Eles vão. Opa, já eliminamos aqui. E a gente vai se esquecendo disso, abandonando pouco a pouco a nós mesmos. Então, olha aqui, ó, rapidinho já deu para eliminar. Alternativa B. Sempre existe aqueles, vamos colocar na ordem, aqueles sempre existem, não é isso? Então, a questão aqui até o momento, fácil, né? Então, já eliminamos também. Que tem importância. Esse tem aqui, vai ter acento ou não vai? Então, ele está relacionado a quem? Aqueles. Então, neste caso aqui, nós temos que colocar um acento porque eles têm importância. Quem merece? Aqueles. Então, vai para o plural também, ó. Opa, só. Merecem o seu tempo, a sua disposição, o seu sorriso. Alternativa C. Para as responsabilidades do ganha-pão, dos compromissos com a família, não é permitido as falhas. Então, isso aqui, ó, é outro tema que cai muito, mas é extremamente fácil, tá? Não é permitido as falhas ou não são permitidas. Então, nós temos que lembrar aqui o quê? Sempre que aparecer é permitido, é proibido, é preciso, necessário, esses termos aqui, essas expressões, elas são invariáveis quando o sujeito não for precedido por artigo ou pronome. Então, nesse caso aqui, ó, falhas não são permitidas, não é isso? Então, nós temos aqui, ó. Aqui nós temos o sujeito. Agora, antes aqui, nós temos o quê? Um artigo. Então, sempre que aparecer o artigo aqui, ou que seja um pronome também, aí o verbo vai concordar com ele. Então, nesse caso aqui, ó, o correto é o quê? Não são permitidas. Então, são. Não são permitidas as, não é isso? Olha o artigo aqui. Artigo no plural, o verbo vai para o plural. E se eu tirasse, por exemplo, o a aqui, esse artigo? Não é permitido falhas ou não são permitidos, não são permitido falhas? Então, não é permitido falhas, ok?
Tem um exemplo aqui bem simples aqui, ó, que a gente vê muito, ó, e muito errado por aí também, né? Proibido entrada, ou nesse caso, ou pode ser também proibida entrada. Qual desses dois que eu uso? Então aqui só lembrarmos, né? Antes aqui, ó, deste caso aqui, ó, do substantivo aqui que vai exercer a função de sujeito, então nós vamos olhar o quê? Tem aqui antes alguma coisa? Um artigo ou um pronome? Não tem. Se não tem, ela é invariável. Então fica o quê? Proibido entrada. E se tiver neste caso aqui alguma coisa? E essa frase de baixo então está correta? Não está correta, porque para ela estar correta precisa ficar o quê? Proibida a entrada. Então é bem simples. Tem alguma coisa aqui antes do substantivo aqui, né? Que nesse caso a entrada, que vai exercer a função de sujeito, aí o verbo vai concordar com ele. E também aqui, se não houver, ele fica invariável. Só você lembrar, proibido entrada e proibida a entrada. Então a regra para isso aqui sempre que aparecer, pode aparecer lá também, permitido, preciso, necessário, eles são invariáveis quando não tiver artigo ou um pronome antes do sujeito, ok? Então nesse caso aí fica muito fácil aí. Agora vamos lá, então aqui a alternativa C está errada. Já houveram, opa, então aqui já sabemos de cara, né? Verbo haver no sentido de existir, aí já existiram dias. Verbo haver no sentido de existir, ele não vai para o plural, ok? E menos ainda deixaram-se sem fazer quaisquer tarefas no trabalho ou em casa. Então, neste caso aqui, ó, deixaram sem fazer o quê? Quaisquer tarefas, ok? Então, aqui o verbo está relacionado a quaisquer tarefas. Quaisquer tarefas foram deixadas. Então, plural, o verbo tem de estar no plural. Então, a alternativa é a correta. Assinale a opção em que a frase mostra erro de concordância. Então vamos lá. Erro de concordância nas expressões percentuais. Cai também. Isso aqui não dá para errar, é muito fácil. Não pode errar, ok? Então, sempre que falar aqui de porcentagem, o verbo concorda quando com o sujeito quando ele for um número expresso em porcentagem. Então, no Brasil, apenas 1% tem tudo. Olha aqui, ó. 1%. Tem. Então não pode ter, não pode estar no plural. E já colocaram essa frase aqui também, porque gera dúvida, né? Quando é plural, vem com acento e quando não é plural, vem sem acento. Então a expressão errada aqui é a alternativa A, ok? Agora vamos ver as próximas aqui. Apenas 10% das prostitutas caem. 10% caem. 10 caem, 1 tem. Então, vai concordar com esse número aqui da porcentagem, o verbo. Essa daqui está correta, a gente elimina, porque lá em cima está pedindo a que mostra erro de concordância. Por isso, é a alternativa A. Mais valem 10%, então 10% valem. O Brasil é o único país do mundo com 110% de corrupção. Então, observem que esse 110 aqui não está relacionado ao verbo, não. Que é o único país? O Brasil. Então, fica atento. Não nesse caso aqui, qual que é o sujeito? O Brasil. Então, a regra fala lá que o verbo vai concordar com o sujeito quando ele for um número expresso em porcentagem. Aqui nós temos um número expresso em porcentagem, mas não é o sujeito, ok? Havia 50% de bons ladrões no tempo de Cristo. 50% havia. Mas não deveria ser haviam? Não, lógico que não. Porque verbo haver no sentido de existir, ele não flexiona. Isso que vocês já aprenderam, né? Toda questão tem isso aqui, não dá para errar, não, ok? Então a alternativa é a correta. Julgue o seguinte item a respeito de aspectos linguísticos do texto. Então nós vamos verificar aqui qual que está correto. A substituição da forma verbal partilha, lá na linha 9, então vamos lá.
é um conjunto de pessoas que partilha uma cultura. Então, nós temos aqui um conjunto de pessoas. Pode ser a substituição da forma verbal partilha por partilham, preservaria a correção gramatical do texto. Então, ficaria correto se eu substituísse, neste caso, partilha por partilham? Então, vamos ver. Já falei sobre essas expressões aqui partitivas, não é isso? Então, nesse caso, pode ser lá a maioria de, grande parte de. No nosso caso aqui, é um conjunto de. Então, sempre que houver essas expressões partitivas aqui, seguidas de especificador no plural, um conjunto de pessoas, ok? Então, expressão partitiva mais especificador no plural, o verbo fica tanto no singular quanto no plural. Vai ser partilha concordando com um conjunto, né? Então, um conjunto partilha, não é isso? E pessoas partilham. Então fica atento. Sempre que aparecer lá a maioria de, grande parte de, neste caso aqui, um conjunto de, o verbo pode ficar tanto no singular quanto no plural. Sendo assim, então está correto aqui, ok? Observe o seguinte trecho. Por mais que tente, o caramujo adolescente não consegue sair de casa. Alterando-se a expressão o caramujo, né, para o plural os caramujos, o trecho assumirá em conformidade, então, qual ficará correta com a norma padrão de concordância da língua portuguesa, a seguinte redação. Por mais que tentem os caramujos. Então, ok, os caramujos tentam, não é isso? Então, aqui plural, verbo também no plural. Os caramujos adolescente. E já entra o quê? Concordância nominal. Caramujo é um substantivo. Então, neste caso aqui, adolescente é um adjetivo. O adjetivo tem de concordar com o substantivo. Então, precisava ser adolescentes. Por mais que tente, os caramujos. Os caramujos tenta? Não, os caramujos tentam, né? Então, por mais que tentem, os caramujos adolescentes, aqui está correto, né? Caramujos adolescentes não consegue. Quem não consegue sair de casa? Os caramujos. Então, os caramujos não conseguem sair de casa. Então, alternativa B também descartada. Por mais que tente, já vimos aqui, já vamos por eliminatória também, né? Então, tem que ser tentem. Os caramujos adolescentes não conseguem sair de casa. Por mais que tentem, os caramujos adolescentes. Até aqui está tudo ok. Os adolescentes, os caramujos não conseguem. Então já vamos eliminar aqui também. Por mais que tentem, né? Os caramujos tentam, aqui está ok. Adolescentes concordando com caramujos também. E o verbo conseguir aqui está no plural, que relaciona-se a caramujos. Sendo assim, a alternativa é a correta. Uma questão fácil, mas meio complexa ali pela sua formação, mas extremamente fácil. Assinale a alternativa que preenche as lacunas do texto a seguir de acordo com a norma padrão de concordância nominal. Então, nós temos que ficar atento aqui o quê? Relacionado à concordância nominal, a alternativa que está correta. Não se pode crer em meia-verdade ou meias-verdades. Então, aqui nós já vamos aqui compreender o quê? No caso aqui, nós temos o quê? Esse meia aqui, ele é um numeral fracionário. Sendo numeral fracionário, ele vai concordar com o substantivo em gênero, ok? Então, neste caso aqui, ó, verdades é o substantivo. Então, aqui nós temos um numeral fracionário. Ele vai concordar normalmente. Se verdades está no plural, então meias também precisam estar no plural. É simples. Ele flexiona normalmente. Meia verdade, meias verdades. Então, já vamos eliminar essa também. Não se pode crer em meias verdades. A reportagem é falaciosa e nela há elementos, bastante ou bastantes. Que é simples, eu sempre faço. Bastante eu substituo por muito. Se você puder usar muito, você usa bastante. Se você puder usar muitos, você usa bastantes.
Então, a reportagem é falaciosa e nela há muitos elementos ou muito elementos? Muitos elementos, né? Então, nesse caso aqui, vai funcionar como um adjetivo, né? Então, vai ser bastante. O adjetivo aqui, ele vai acompanhar o substantivo normalmente, aí vai variar. Então, nesse caso é bastantes, então aqui também é bastantes, aqui já foi descartada, aqui a gente vai eliminar porque não é bastante, né? E aqui também a gente vai eliminar porque não é bastante. Então, aqui para este caso da questão 10, aqui esta última, então alternativa B, ok? Então, nem precisou de fazer o restante aqui, viram por eliminação também da correta? Então, vamos fazer aqui o restante. E nela há bastantes elementos que justifiquem reações da justiça o mais rigorosas possível. Parece estranho, né? Então, aqui, ó, esse rigor, por que que usamos rigorosas? Porque está relacionado a quê aqui, ó? Reações rigorosas, ok? O mais rigorosas possível, ok? E aqui, mais bem ou melhor, né? Mesmo que a gente já saiba aqui. Mas aqui a gente tem que ficar atento o quê? Mais bem eu uso sempre que tiver um verbo aqui no particípio. Então, o que é um verbo no particípio? É quando o verbo vai terminar em ado ou ido, né? Falado, bebido. Então, tá na dúvida se usa melhor ou se vai, vocês vão usar aqui, como na alternativa nos deu aqui, se é mais bem, né? Ou melhor, sempre que tiver verbo no particípio, como nós temos aqui, ó, informado, vocês vão usar mais bem, sendo assim alternativa B. Ok, galera, então essa foi a correção do nosso aulão aí sobre concordâncias. Se gostou, dá um like aí e se inscrevam no nosso canal também.